Olá, você está no canal Acessibilidade a Todo Momento. Confira agora mais um tutorial. Não se esqueça de clicar no gostei, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para ser alertado quando tiver vídeo novo no canal. Fala galera do canal Acessibilidade a Todo Momento, beleza galera? Olha eu aqui de novo, Nathan Relíquias do canal Acessibilidade Virtual NR, tudo bem com vocês? Hoje estou passando aqui galera, pra quem é mais pra iniciante, né? Pra quem por enquanto não sabe colocar músicas ou toques no WhatsApp em conversas privadas em grupo, beleza galera? Então vão deixando seu like, não se esqueçam de ativar o sininho das notificações e se inscrever nos canais parceiros. Galera, eu peço que vocês assistem o vídeo até o final, beleza? E vamos bater a meta aí de ser inscrito para ajudar o nosso amigo Wesley, beleza? Então, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Página 13 de 15, página padrão. Vou achar meu WhatsApp aqui. Telefone. Só deixa eu puxar o talkback, o G-Show não consigo O fazer atalho essas coisas. acessibilidade for talkback. Página 12 de, página 11 de, página 9 de, página 8 de 15, página 7 de 15. Tela de aplicativos, página 4 de 4. Tela inicial. Página 3 de 15. Página 2 de 15. Página 1 de 15. Aí, galera, página 1 de 15. já estou na minha página dos meus aplicativos. Na minha tela inicial, né? Briefing. Vou em WhatsApp. WhatsApp vai abrir. Vou na parte superior da tela do lado direito. Chamadas. Mais opções. Mais botão. opções. Dou 2 toques. Novo grupo. Configurações. Aí tem aqui, ó, configurações. Novo grupo. Nova transmissão. WhatsApp Web. Mensagem. Configurações. Vou em configurações. Sempre arrastando, galera, da esquerda para direita. Vou deslizar da esquerda para direita. Navegar para cima, botão. Navegar para cima. Configurações. Você, Nathan Relíquias, vai na fé. Conta, privacidade, segurança, mudar, conversas, tema, papéis de parede, histórico de conversas. Notificações, mensagem, aqui, toques de grupo e chamada. Notificações, mensagens, toques de grupo e mensagens. Dou 2 notificações. Galera, som de notificação, ó, 20. Som de notificação. Aqui o primeiro sempre vai ser do grupo. Som de notificação. Daisy não marcado. Hint marcado. Ó, esse é o que tá marcado, ó. Não, falei errado, galera. E o primeiro sempre vai ser das mensagens privadas. Quem for mandar mensagem no seu PV. Aí vocês vão selecionar aqui os toques e apertar o OK na parte inferior da tela, do lado direito. Agora eu vou notificações. Notificação. Usar notificações de alta prioridade. Vocês mostrar da esquerda para direita grupos. até achar grupos. Som de notificação, clique. Grupos. Som de notificação, clique. Som de notificação. Som que eu tenho aqui. Crossing a river, clique marcado. Ó, clique marcado. É esse o toque do meu grupo. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Página 1 de 15. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Fique todos com Deus. E fui. Tela de aplicativos em 13 horas e 17. Esse foi mais um tutorial do canal Acessibilidade a Todo Momento. Obrigado por ter assistido o vídeo até o fim e até a próxima.